Tava tudo muito bom para ser verdade, porra. Tudo muito bom para ser verdade. Início de campeonato lindo pro Vasco. O Vasco lá no G4, perto da liderança. Flamengo brigando lá, ó, na zona de rebaixamento quase, com guerra na Gávea, guerra de vaidade de jogador, nego querendo mandar o treinador embora. Porra, aí o Vasco ganhando seus jogos, porra. A Ramon chegou, o ramonismo imperou. A gente não perdia para ninguém. Mas aí começou tudo de novo. Aquele sentimento de raiva, de ódio, sei lá de quê, parceiro, de 2019 já tá voltando. Já perdemos pro Fluminense, não conseguimos ganhar do Santos ontem. O Flamengo goleou na Bahia, deu de cinco, deu show, com uma porrada de jogador, com bactéria no corpo, vírus, tuberculose, botou o banco e o banco reagiu, porra. Aí no Vasco tem quem no banco? Ribamar! Ribamar! Esse filho da puta, ele faz eu lembrar que Satanás existe, porra. Porque eu sou temente a Deus, mas quando eu vejo o Ribamar jogando, só pode ser obra do maligno nesse cara. Vai tomar no cu, tropeça sozinho, perde gol, erra passe, dá de tornozelo. Ah, não aguento não, porra. Já estamos lá para baixo de novo, ó. Já estamos lá para baixo de novo e os caras tá chegando, porra. Daqui a pouco eles passam a gente, vai começar esse inferno no WhatsApp de novo. De cheirinho, de o campeão voltou, de não sei o quê. Vai tomar no cu, porra.